Hoje é dia de revisitar um dos melhores, mais geniais personagens da TV brasileira para celebrarmos juntos os momentos mais absurdos do inoxidável Agostinho Carrara. Fala, noventistas! Aqui é o Noge. Se você é aquele noventista que não perdia a grande família toda quinta-feira na TV já capricha no like aqui embaixo, mas se você tá chegando agora, seja muito bem-vindo, fique à vontade. Se curtiu o conteúdo desse vídeo, aí sim eu peço que você inscreva-se no canal. Combinado? Então, bora pro vídeo! A gente bem sabe que, além de taxista, o Agostinho já atuou em diferentes setores do mercado de trabalho, como, por exemplo, na área de investimentos. Um empresário tem que pensar no futuro, vocês ficam fazendo piadinha. Ai, meu Deus, olha lá. O que foi? Aí o índice Dow Jones, cara. Caraca, eu sempre entendi nesse negócio de bolsa de valores, mas nunca entendi o que é esse tal de Dow Jones. Dow Jones é presidente dos Estados Unidos, rapaz. Deixa de ser burro, Paulão. Presidente dos Estados Unidos é o Osama, cara. Que? Osama é nome artístico, desinformado. Que tristeza. Realmente, o nível educacional do Brasil tá muito baixo. Eu sou a única pessoa nesse bairro que tem condição de ficar rica aqui. Vocês não sabem de nada. Vocês querem ver o que eu vou fazer? Eu vou investir pesado aí, vou passar o dia assim, ó. Compra, vende, vende, compra. Vou fazer dinheiro, neguinho. É o dinheiro, né? Sedutor que só ninguém segura quando o bicho tá inspirado no romantismo. Sacudiu o carrinho! Não é assim, devagar! Você é uma boneca, Marisabel! Ah, meu Deus! Esqueci a bolsa pra ir no mercado. Nós vamos no mercado levando uma boneca num carrinho? Por quê? Eu amo você. Quando a nossa filha de verdade nascer, você pretende fazer o quê? Deixar ela trancada dentro de casa enquanto a gente vai no mercado? Eu amo você, Marisabel. Você é difícil. Também te amo, Agostinho. Sabe o que é? Você é insuportável! Eu amo você do tamanho da dificuldade que você é. O meu amor por você é proporcional. Eu amo ela, mas ela é difícil. Muito bonita. É difícil, velho. Muito, muito, muito. E se um dia você já fez a prova do Enem, mas o resultado assim não foi lá muito satisfatório, talvez você tenha coisas em comum com o Agostinho Carrara. Eu não entendo, sabe? Eu tenho dificuldade mesmo. Ai, Ti, não fica assim. Você vai fazer a prova de novo e vai passar. Acredito. Eu não vou mais submeter a minha pessoa a esta humilhação que o Estado faz com o cidadão de fazer uma prova com questões que a pessoa não tem como saber as respostas. Eu não quero mais. Eu vou mudar de profissão. Não, eu vou ser salva-vida. Você vai passar, meu amor. Não vou, não. É só estudar, meu amor. Não. Você vai Eles passar. Fazem a prova na intenção. Você vai passar, meu amor. O Agostinho também é mestre na arte de fazer discursos nada emocionantes. O dia dos pais não é apenas um dia votado ao consumismo. É também um dia para ser enaltecida a figura do pai na sua relação com os filhos que tem. Porque todo mundo é filho de um pai e é pai de um filho. Ou quem não tem pai, coitado, não tem pai, mas também Ai, é outro assunto. Agostinho fala tão bem. Não entendi nada. O Agostinho é do povo, mas quando ele encasqueta em ser requintado, ser chique, azar de quem tá por perto. Eu acho que realmente a gente merece usufruir das coisas boas da vida, sabe, Maria Isabel? Aí eu peguei, tomei a liberdade, comprei um vinhozinho pra nós. Então me serve e vamos beber. Não, pera aí, Maria Isabel. Você sabia que esse negócio de beber vinho, isso aí tem um ritual do caramba. Quando que você entende de ritual de vinho, neguinho? Mas um copo aqui, meu. Não, não, pode você vir assim, não. Eu li numa revista que tem, que as pessoas são habituê, né? Vocês falam habituê, beber vinho. Então, primeiro, sabe o que o cara tem que fazer? Cheirar a rolha. Pra quê? Cheira aqui. Você cheira a rolha pra saber se o vinho tá estragado ou se o vinho tá bom, tá entendendo? Rolha de plástico? Vamos beber. Não, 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 não. Antes de beber, tem que ver o aroma. Tem que cheirar o vinho, ó. E aí? Não, mas Isabel, não é cheirar o vinho. Cheirar pra ver o aroma. Pra mim tem cheiro de vinho. Sim, mas é pra você despertar a sua sensibilidade. Você cheirando o vinho, você vê se o vinho é de uma região da França, ou se o vinho é de uma região de Portugal. Tá entendendo? Ou se é um vinho estrangeiro, ou se é um vinho nacional. É nacional. Você vê... Pois é, se você cheirar bem, você vai ver, ó, esse vinho é do Rio Grande do Sul, ó. Você tá vendo aquele cheiro de gaúcho, ó? Aquele cheiro de chimarrão. Tá, então agora Sim. Vamos beber. Não, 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 antes de beber, você tem que fazer o seguinte. Você tem que ficar assim pro vinho respirar. 1900... Suco de uva. Já nesse dia, o malandro mentiu pra Bebel, falando que ia fazer uma viagem a trabalho, mas foi pro samba. Chegando lá, bateu arrependimento, mas o difícil foi se segurar. Agostinho! Agostinho!
queria te apresentar uma grande amiga minha. Ei, ei, ei. Mas seu nome é mesmo, Fru? Maria. Maria. O quê? Maria. Oi, prazer, Maria. Ei, tá vendo? Isso aí é um sinal, ó. Sinal de quê? Qual é o nome da minha mulher, é, ó. Sua mãe chama Bel-Bel? Não, Maria Isabel, Bebel, tá o sinal. Ah, não exagera, que a gente tem um monte de Maria por aí. Tem Maria das Dores, Graças de José. Eu tô dizendo a verdade, olha. Quando eu tô muito doido, eu não me controlo. Quando ele descobriu que o banco ia confiscar o seu táxi por falta de pagamento, lá foi ele dar um jeitinho nas coisas. Vou meter lá dentro do Bestola esse carro. Que isso? Lá atrás do Bestola tem uma coisinha, um buraquinho, a gente vai meter lá o carro. A ladeira é muito íngreme. Quem não liga, Paulo? Não temos dinheiro pra botar gasolina. Ô, pobreza miserável que nós estamos, Paulo! Pobreza miserável! Vai! Faz força, rapaz! Não tinha um lugar ladeira abaixo pra esconder o carro, não? Bora, Paulo, empurra, miserável! Ih, Gustinho, já era! Chegou o reboque, Gustinho! Paulo, larga aí! Ô, rapaz, agora me pega pra trás! Não, Gustinho, não! Paulo, larga, Paulo! Não vou largar! Larga, miserável, larga, Paulo! Eu vou soltar, hein? Calma! Segura agora, Paulo! Puxa, segura! Pera aí, meu irmão! Não tem mandato? Vai levar minha propriedade, não! Calma. Isso aí é legal, vou chamar meu advogado! Não, eu calma. Tenho 10 advogados, amigo! Eu vou no Supremo Tribunal! Não, vou prender você, não, palhaço! O senhor é da lei? Então cai fora! Se tu não é da lei, cai fora! Nesse outro dia, ele amanheceu com R$1 milhão na sua conta. Difícil mesmo foi reconhecer que a grana não era dele. Tá tudo em ordem com a sua conta, seu Agostinho. Tem R$1 milhão mesmo na minha conta. Tem R$1 milhão? R$1 milhão e 14 centavos. Eu acho assim, o 14 centavo, eu realmente acho que é dinheiro que é meu. Agora, R$1 milhão não tem como ser meu esse dinheiro. Não pode ser. Bom, então nós temos que abrir um processo para averiguar. Mas também, às vezes é meu, quer dizer, não sabe. Bom, então. A gente dá um processo, porque às vezes não. Eu vou buscar, então, um formulário. É, proforme. Isso. Né? É bom. Às vezes é meu mesmo, dinheiro. Dá licença, jornal, tá? E a Polícia Federal. Um negócio de laranja. Caralho. Seu Agostinho? Aqui está o formulário pro senhor preencher. Bem? Desculpa, que me deu uma... Deu uma indisposição gástrica. Você tá licença, tô no seu toalete? Final à esquerda. Vai. Eu vou cagar. E depois de aprontar tanta presepada, o Calhorda quis se redimir dos pecados e se tornou um religioso fervoroso. Senhor... Dai-nos a graça, Senhor. Aleluia, família. Aleluia, tio. Aleluia. O que é isso, Agostinho? Por que você tá vestido assim, hein? Dona Nenê, eu fui tocado pela graça. Eu entrei pra igreja do pastor Wellington. Mas é claro que em se tratando de Agostinho, isso não poderia acabar bem. Se ele tivesse tirado o diabo de dentro do Agostinho, não tinha sobrado nada. Agostinho tinha ficado oco. Cala a boca, caiu de abraço. Por favor, parou. Não vamos brigar na frente do pastor. Vamos celebrar a paz comendo torta salgada e suco de uva. Ah, mãe, vê se eu sou mulher de bolo salgado e suco de uva. Eu vou é tomar cerveja, comer churrasquinho de gato no baile funk. Mulher minha bebe suco de uva. Tá entendendo? E não vai, nunca mais vai beber. É agora. Oh, Jesus, Maria José. Olha o que você me fez! Parece que eu tomei a lambida de uma vaca! Ah, vê se se manca! E quando a Bebel decidiu ser concorrente do marido, ah, é claro que acabou em confusão, né? Mesmo pagando diária, eu vou ganhar mais dinheiro que você. Ah, é? Vamos ver, então. Ó, senhor, aqui, ó, o carro aqui, experiência, tranquilidade na condução. Vamos lá. Mas você acha que um senhor distinto como esse vai andar no seu calhambeque, Agostinho? Olha, meu ar-condicionado gela, que é uma beleza, viu? É?
realmente é uma beleza. Não, há uma coisa que o senhor não reparou. É que o senhor vai entrar num táxi e é conduzido por uma mulher, né, amigo? Mas eu tô vendo, querido. É, mas tem uma coisa, querido, que o senhor não está vendo. Que a querida aqui é casada com o querido. E o querido que é casado com ela parece que é maluco das ideias, ciumento, vê coisa onde não tem, já matou dois ele ou três. É assim, ele é assim, engraçado, né? Piadista é, mesmo. É, piadista, pode, né, querida? Mão da pessoa. Você tira a mão da pessoa, você põe mão em cliente, não. Quer? Ó, até pior. Tá 1-0 pra mim. Tá certo. Não quero mais. Se não é pra ser do meu jeito, também não quero de jeito nenhum. O Agostinho é um grande defensor do trabalhador autônomo. E ele é tão autônomo que cria as próprias regras e ai de quem discordar dele. É o senhor que é o motorista do táxi? É sim, senhor. Você podia me fazer o favor de me levar em Marechal Hermes? Sim, o que isso, meu senhor? Marechal Hermes não é que... Sabe, me desculpe, sou autônomo, sabe? Autônomo, faço meu horário e agora, infelizmente, tô agora no meu horário de repouso. Então não posso levar as Marechal Hermes. Poxa, mas o senhor é bem preguiçoso. Que preguiçoso, hein? O quê? Vai plantar batata? Eu, hein, mulher mal educada? Pô, a pessoa vê o autônomo assim, tá entendendo? Acha que é vagabundo. Vagabundo não, trabalho agora. Trabalho na minha hora. Na hora que eu quero. Eu, hein? Eu, quando quero comer cocada, eu tenho que ralar o coco. Preguiça. Mas, no fim, esse é Agostinho Carrara. Uma figura pitoresca, com boas doses de malandragem, mas, acima de tudo, um distinto trabalhador que sabe bem os seus direitos. O lado bom da pessoa ter o seu próprio negócio, cadê Deus da minha sorte, é que eu sou meu próprio patrão, então ninguém manda em mim. Mas também manda, porque eu sendo meu próprio patrão, sou meu próprio empregado. Eu sendo meu empregado, eu mando em mim. Agora, se eu quiser ir embora, o problema é esse. Eu tenho que pedir as contas a quem? A mim mesmo, que eu sou empregado, sou o patrão. Então eu tenho que pagar minha indenização, meu 13º, minhas coisas, né? Então o que eu faço? Eu não faço nada, eu só trabalho, não peço demissão, que eu também não quero pagar. Aí meus direitos trabalhistas é caro, cara. Nenhum trabalho é ruim. O ruim é ter que trabalhar. Mas e pra você, qual foi o momento mais absurdo do Agostinho da Grande Família? Faltou algum momento? Comenta aqui embaixo. Se você gostou desse vídeo, deixa o seu gostei, compartilha, esparrama, manda esse vídeo pra frente. Lembrando você de, pra se tornar um noventista, é só inscrever-se no canal. Eu vou ficando por aqui, muito obrigado pela sua audiência, um grande abraço, nós aqui e foi! Valeu!